We are the champions, the champions of the night. Yeah. Fala aí galera, aqui quem fala é o Victor e trago para vocês hoje mais um vídeo. Hoje temos o nosso especial de 1.300 inscritos. Deixe o seu like, se inscreva e compartilhe, porque isso me ajuda muito. Chega de enrolação e vamos lá. A primeira pergunta é do tio Relâmpago Mkeren. Que Victor responde: Pergunta número 1. Um, quem é o seu melhor amigo? Todos vocês que têm canais de carros são os, os meus melhores amigos. Pergunta número 2. Por que escolheu o Mako personagem principal do canal? Porque ele é o personagem principal da franquia de carros e também é o meu favorito. Pergunta número 3. Nescau ou Todd? Que viagem é essa, vem? Pergunta número 4. Você lembra do Orelha de Abana Churrasco? Claro que me lembro. Pergunta número 5. Frei Fire ou Pub Mobile? Nenhum é. Pergunta número 6. O que você pensa sobre os haters? O que eu penso é que eles me copiam e eu acho isso uma perda de tempo. Próxima e segunda pergunta é a do show do cinema. Se Carros 4 for lançado algum dia, você acha que Doc Hudson iria aparecer? Acho que não, porque quando o Doc morreu, ele foi lembrado bastante em Carros 3. Então, eu acho que não vai ter necessidade de ele aparecer novamente se existisse um novo quarto filme da franquia. Próxima e terceira pergunta é a do Flash Mil Grau. Victor responde: Pergunta número 1. Joga Frey Fire? Jogava, mas agora não jogo mais. Pergunta número 2. Já cheirou Nescau? Sei louco, cachoeira. Pergunta número 3. Se lançar Carros 4, o de Woodson iria aparecer. Como eu tinha dito anteriormente, na minha opinião ele não iria aparecer. Próxima e quarta pergunta é a do Mundo Relâmpago 95. Victor responde você prefere Todd Marcos ou Cloud? Prefiro Todd Marcos. Próxima e quinta pergunta é a do Ligetning Turbo. Victor responde pergunta número 1. Qual é a sua plataforma favorita? Xbox, PS4 ou PC? Minha favorita é o PC. Pergunta número 2. Fórmula 1 ou NASCAR? Prefiro Fórmula 1. Pergunta número 3. Carros 1 ou Carros 3? O melhor é o Carros 1. Próxima e sexta pergunta é a dos lado Pergunta número 1. Um, o que você mais gosta de fazer? Nada. Pergunta número 2. Na sua opinião, Carros 2 é ruim como muitos dizem? Claro que não, o único problema é que Matt fica sendo protagonista e o McCain pelo contrário, mas não significa que é um filme ruim. Próxima e sétima pergunta é a do JP Cars Games S. Victor responde pergunta número 1. Você gosta de Angry Birds? Claro que sim. Pergunta número 2. Prefere hambúrguer ou pizza? Prefiro hambúrguer. Pergunta número 3. Você gosta de Star Wars? Mais ou menos. Pergunta número 4: para você, qual é o mais importante? As views ou os likes? Com certeza, os likes. Oitava e última pergunta é a do McQueen, na hora. Pergunta número 1: um, Qual é a pintura que você mais gostou do McQueen? A pintura do McQueen, fabuloso. Pergunta número 2: O McQueen, por quê? Porque ele é legal. Pessoal, então, esse foi especial. Victor responde de 1.300 inscritos. Muito obrigado por assistir. Se você assistiu até o final do vídeo, muito obrigado. Fico muito feliz por isso. Mas antes de você ir embora, por favor, não se esqueça do like. Porque deu muito trabalho para editar. E para você que é novo e está vendo isso, seja muito bem-vindo. Se inscreva aqui embaixo. E esse foi o vídeo. Até a próxima e falou!